Próxima estação, Next Station, Santos Imigrantes. Desembarque pelo lado esquerdo. Utilize o SMS Denúncia para informar ocorrências de delitos, vandalismo e comércio irregular nos 13 estações. Próxima estação, Next Station, Chácara Clabin. Desembarque pelo lado esquerdo. No metrô, não é permitido pedir esmolas nem praticar o comércio ambulante nos trens e nas estações. De delitos, vandalismo e comércio irregular nos 13 estações. Envie uma mensagem de celular para o nosso SMS Denúncia, número 973332252. Próxima estação, Next Station, Ana Rosa. Acesso à linha 1, azul. Access to line 1, blue. Desembarque pelo lado esquerdo.
próxima estação. Next Station Paraíso. Acesso à linha 1 azul. Access to Line 1 Blue. Desembarque pelo lado direito. Próxima estação, Next Station, Brigadeiro. Desembarque pelo lado esquerdo. Não dá tempo de voltar, falta na saída. Já que não quero mais nada, não vou passar aí. Só vai passar aí o Bruno Almoço. Deve estar branco, queira não. Não, porque já tem as coisas pra ele já. Eu só tinha montado, mas só que aí já saiu de trabalho. Aí vai trabalhar eu e ele só até 10 horas, pô. Apresentar, eles têm que ir mais lá. Se quiser, sou doido.